vídeo a gente vai mostrar a Rota dos Vinhos, que fica aqui em Bento Gonçalves, na Serra Gaúcha. O Vale dos Vinhedos tem 80 km quadrados e abrange as cidades de Bento Gonçalves, Garibaldi e Monte Belo do Sul. Você sabia que o Rio Grande do Sul é um dos maiores produtores de vinhos do Brasil? Está classificado entre os 10 principais destinos de enoturismo do mundo. São várias vinícolas espalhadas entre a RS-431 e pela RS-444. O passeio em cada vinícola tem uma duração mais ou menos de 1h30. Por ser muitas vinícolas, a gente não vai parar em todas elas. Então a gente selecionou as mais famosinhas e a gente deixa o resto para uma outra visita. Agora está na vinícola Miolo, ela é a maior exportadora do Brasil e uma das mais importantes daqui. E a mais reconhecida no mercado internacional. No momento, para fazer a visita, você não precisa agendar. É só aparecer aqui nos horários de visitação, que são mais ou menos de 1 em 1 hora, fazer o pagamento com degustação de 4 vinhos, 2 espumantes e 2 tintos. Além disso, tem um wine garden, que você pode ficar ali no gramado, sentadinho, tomando um vinhozinho, comendo alguma coisa. Sky on a Wednesday night, we could fly, put your hand in mine. Everything that you wanna say, we could say for another day. 'Cause I just can't get enough. You and I are born to run. 'Cause I feel touch, it gets me high, it lights me up. Essa aqui é a cave de pedra, dá pra ver que ela tem esse castelo aqui, um estilo medieval todo de pedra, então ela é super fotogênica. A visita guiada é dentro de um castelo. Custa R$90 por pessoa e cada visitante ganha uma taça de vinho. Você precisa fazer a reserva pelo site. Você vai experimentar 5 rótulos com mais ou menos 50 ml de vinho em cada um. Lembrando que você não precisa beber tudo se não quiser.
empresa Valduga é responsável pelo reconhecimento internacional dos espumantes brasileiros. A visitação dura em torno de 1h30 e ganha de brinde uma taça com escrito Valduga. Você vai degustar 2 vinhos tintos, 2 espumantes e 1 vinho branco. Os ingressos para degustação são vendidos online e eu sugiro você olhar com antecedência, porque, por exemplo, não conseguimos fazer a visitação porque não tinha mais data. Never took a chance to you. Looking for a fallback, always on the wrong track, trying to find a way around the truth. Lost a lot of faith in finding my forever. Takes a lot for me to never say never, but I never wanna be standing in the driveway, middle of the night, making eyes with your taillights leaving. Wanna be the hand you can hold, dancing the snow, songs on a wine drunk weekend, throwing up Hail Marys on a Friday night, baby. Every story's got an underdog against the odds, and I'm betting everything I got on the long shot. You're my long shot. Doubling down, willing to lose it all on you. Can't fight the feeling, cause breaking even just won't do. I need to leave it all on the table, settling up for when that day comes. And the take home is leaving the what ifs in the rearview. Don't wanna be standing in the driveway, middle of the night, making eyes with your taillights leaving. Wanna be the hand you can hold, dancing a slow, songs on a wine drunk weekend, throwing up Hail Marys on a Friday night, baby. Every story's got an underdog against the odds, and I'm betting everything I got on the long shot. Yeah, you're my long shot. If it's worth the risk, it's worth the pain of leaving with everything a pocket change. No way to play it safe, so hit me with another round, another round. I ain't walking away, ain't walking away. Wanna be standing in the driveway, middle of the night, making eyes with your taillights leaving. Wanna be the hand you can hold, dancing the slow, songs on a wine drunk weekend, throwing up Hail Marys on a Friday night, baby. Every story's got an underdog against the odds, and I'm betting everything I got on the long shot, yeah. Baby, you're my long shot. Baby, you're my long shot. Yeah, baby, you're my long shot. E aí, gostou de conhecer essa rota? É linda, não é? Eu espero que sim. E se você gostou, não deixe de conferir o nosso vlog completo de Bento Gonçalves e as outras rotas que a gente fez por aqui. A gente se vê no próximo vídeo. Um beijo grande. Tchau, tchau.